Pessoal, hoje nós estamos com essa Evoque, ano 2013, com motor 2.0 turbo, o qual está com perda de potência, não sobe o giro, não troca a marcha e, consequentemente, não passa de 60 km por hora. Olá, eu sou o Guilherme, proprietário da Hawks Repair, oficina mecânica situada aqui na Mooca, zona leste de São Paulo. Nós recebemos essa Evoque, o qual o cliente relatou que na estrada o carro teve perda de potência, parou de trocar de marcha, giro não subiu e, consequentemente, não passava acima de 60 km por hora. E agora acompanhe conosco aqui como nós desenvolvemos o diagnóstico. Após receber o veículo, né, mediante o uso de scanner, nós fomos fazer um diagnóstico, uma varredura eletrônica do veículo, para ver quais os erros estavam registrados na memória, né? Com isso, a gente encontrou alguns erros no módulo do câmbio, que a gente vai comentar um pouquinho mais tarde, e o erro P0299, que está correlacionado com o turbo compressor, tá? A memória de falha foi apagada e o veículo foi colocado em teste de rodagem para tentar reproduzir essa falha com um mecânico, para ter uma sensação melhor de que momento que essa falha acontece e como desenvolver um diagnóstico. Durante o teste de rodagem, o veículo apresentou as mesmas falhas relatadas pelo cliente, né, que são a perda de potência, o veículo não desenvolve velocidade, não troca de marcha. Aqui ele já está no elevador novamente, fizemos o escaneamento eletrônico e o erro persiste. Então o erro que a gente já comentou no começo dessa reportagem, ele voltou a ocorrer e agora a gente vai fazer uma análise aqui no cofre do motor para identificar se é uma falha mecânica ou se é uma falha eletrônica. Pessoal, antes de fazer a desmontagem do componente completo, eu vou mostrar o passo a passo que nós fizemos para ter certeza do diagnóstico que nós estávamos realizando nesse momento. Então, o componente que poderia gerar essa falha é a válvula de abertura da Westgate. Como que a gente fez o diagnóstico desse componente? Utilizando recursos como simulador de sinal e osciloscópio, entendemos qual que é o sinal que chega nessa válvula. E com isso, em bancada, eu consegui reproduzir esse sinal e falar que esse componente estava ok. Passando para uma avaliação do conjunto turbo-compressor, mas antes, sem tirar ele do veículo. Ainda com o conjunto montado no carro, nós realizamos a desmontagem da mangueira de alimentação de ar, da parte fria da turbina. E utilizando um boroscópio, nós conseguimos analisar o estado geral do eixo da turbina e das palhetas. Foi identificado algumas marcas não características desse componente. E aí percebemos que o defeito realmente era o conjunto turbo-compressor. Aí decidimos fazer a desmontagem, já sabendo que seria necessário algum tipo de manutenção nesse componente. Ou a revisão dele, ou a troca por completo. Agora nós temos aqui na bancada o componente, já foi retirado do veículo, a parte quente do turbo, a parte fria e... Nessa análise aqui, a gente só veio a constatar o que a gente havia visto pelo boroscópio, que o eixo está danificado, travado e suas palhetas também estão danificadas. Durante o teste de rodagem, sentimos um odor de gases dentro do carro e a gente precisava também descobrir de onde ele era oriundo. E analisando aqui o coletor de escape, vimos aqui que tem uma trinca na região da solda por onde ocorria o escape dos gases. Diante desse cenário e como a gente já tinha uma aprovação prévia das peças e da mão de obra, a gente já solicitou o novo componente. Novo componente chegando, nós vamos fazer a montagem, seguindo os padrões do fabricante, torques de aperto, sequência de montagem, apagar os erros e fazer a volta de teste de rodagem novamente. E aí eu volto para contar como o veículo ficou. Dando sequência à fase final do vídeo, estamos aqui com a Evoque. Foi feito o processo de montagem da parte da turbina, foi trocado o óleo do motor e também foi trocado todo o líquido de arrefecimento, já que durante a desmontagem a gente perde bastante líquido. No primeiro momento fizemos a varredura do carro, apagamos os códigos de falha e antes da volta de teste foi monitorado e todos os parâmetros estavam funcionando. Agora a gente chegou da volta de teste, o veículo se comportou bem, a potência voltou,
não tivemos mais nenhum código, nenhuma luz no painel. E agora, antes da entrega para o proprietário, vamos fazer a última varredura para ver se tem algum erro temporário ou permanente registrado. Não tendo nenhum erro, é só fazer a entrega. Então eu vou dar sequência aqui, o carro já está pré-selecionado. Opção de motor, ok, está acessando aqui. A opção de códigos, perfeito. Land Rover, nenhum código presente. Então, com isso, a gente dá por fim a nossa matéria aqui da troca da turbina da Evoque. Se você gostou desse vídeo, deixe seus comentários abaixo e nos siga nas redes sociais. Obrigado e até a próxima.